devemos ter a esperança que foi colocada no coração de cada filha, né, do Iris Rezende, da esposa da dona Iris, e de todos os assessores dos filhos, né, do neto, da família, e de todos, essa esperança de que Jesus, ele vive, e aqueles que morreram não morrem, mas vivem eternamente com ele. Amém. Nós passamos dessa vida para a vida eterna. Essa é a nossa esperança. Deus consola a família, Deus consola a família.